Olá, amigos do CETV Clube, tudo bem com vocês? Sávio novamente aqui, trazendo mais um vídeo. E hoje é um vídeo bem interessante, um vídeo muito especial, pois recebemos da nossa parceira Intelbras um presente que hoje nós vamos mostrar para vocês em obra. Nós ganhamos de presente um rack para mostruário da Intelbras e nós resolvemos fazer esse videozinho mostrando como que é feita essa instalação, mostrando na prática como que ele ficará lá no ambiente de instalação, beleza? Então nós pegamos uma obra e vamos lá mostrar para você como que é e como vai ficar o serviço, tá bom? Ao invés de só fazer um unboxing e mostrar o aparelho apenas. Bom, pessoal, então a gente já está aqui na obra. Aqui é um depósito de reciclagem. O cliente autorizou a gente fazer algumas filmagens aqui na frente, então a gente vai fazer a obra. Vou mostrar para vocês as câmeras, o ponto de instalação de cada uma delas, né? E o principal de tudo, o rack. Inclusive, lá já está bem avançada as obras já. Os fios já estão passados, né? A gente está utilizando o cabo de rede aqui juntamente com os balões. E a ideia, como eu disse, é essa. Então, já mostrar para vocês a praticidade do rack, mostrar ele instalado, mostrar do VR, os cabinhos chegando. O cliente vai utilizar também um extensor HDMI para fazer a ligação do DVR até o monitor, né? Porque o rack vai ser instalado em um ambiente e o monitor para visualização, puxar as imagens, vai ser em outro ambiente. Então tem um cabinho aí mais ou menos de 20 metros usando um extensor HDMI, beleza? Então agora eu vou mostrar para vocês as câmeras e logo logo já vou chegar lá onde está o rack. Beleza? Então vamos lá, vamos comigo. Aí, pessoal, tá aqui então o rack, ó, como você pode ver já tá bem, tá quase finalizando aqui já, né? Então uns 80% aí. DVR então já tá aqui na bandejinha na parte de cima, né? Como você pode ver tem bastante espaço. Um DVR aí de 16, 32 canais cabe aqui tranquilamente. Ele tem mais um espaço lá pro fundo, tá vendo? Ele tem as gavetinhas que também é pra você regular, né? A posição que ele vai ficar. Então você pode aumentar, diminuir, show de bola. Colocar dois aparelhos. Aqui embaixo tem mais espaço também, você pode colocar as fontes, né? A régua, inclusive, que vai ligar as câmeras aqui, eu acabei não falando, mas vai ser utilizado aqui fontes individuais. Então vai colocar a régua aqui, vai ficar tudo organizado embaixo certinho. Como você pode ver aqui os balãozinhos, né? Jogado lá nas câmeras. E aí tem outro cabo de rede sobrando aqui também, que é o que vai ser feita a crimpagem para levar a imagem através do extensor lá na sala ao lado que eu tinha falado para vocês. Aqui, pessoal, as câmeras já estão todas ligadas, tá? O balão já está tudo conectado. Agora a gente está fazendo alguns testes finais aqui de fonte, né? Alimentando as câmeras, então a gente está fazendo um revezamento aqui com as fontes, testando. E como você pode ver lá, ó, aos poucos, a obra aí vai se concretizando. Já tem algumas ali em funcionamento. E já que a gente está falando sobre fonte, né? Em conversa com o cliente, a gente optou então trabalhar aqui com essa fonte individual, né? Que aí tem a sua vantagem também, que é, se alguma, caso venha parar de funcionar, você não vai perder aí 100% das imagens, né? Você vai perder uma, duas câmeras ali, porém as outras vai estar tudo funcionando. Tempo suficiente para você já fazer a reposição da fonte, né? Fazer a manutenção, a troca e ainda continuar com a imagem de outros equipamentos. Beleza? Agora eu vou falar algumas coisinhas que eu achei interessante nesse rack, que é o seguinte, pessoal. Primeiro, é um rack bem reforçado. Como você pode ver aqui, ó, ele é todo feito com ribite. Então ele não fica com joguinho nem nada, é um rack bem firme, tá? Bem ventilado também, como você pode ver que ele tem as entradas de ar nas laterais, tá certo? Inclusive a gente deixou um espacinho aqui, ó, pra não ficar colado na parede, tá? Justamente. E uma coisa que eu achei interessante também é aquilo ali, ó, como você pode ver, ele tem várias frestas espalhadas pelo corpo do rack. Ou seja, você não vai precisar se preocupar aí em ficar furando o rack, ou se o furo tá aqui, só que os cabos tá chegando por cima, tem que fazer um furo extra ali adaptado. Ele tem sempre alguns furinhos ali adaptados pelo rack, como você pode ver, ó. Aqui a gente utilizou o de cima, tá? Não precisou fazer corte extra, rasurar o rack, nem nada do tipo. Então vamos dizer assim que ele é bem modular. Ele não tá com a tampa ainda. Logo, logo já vamos colocar e mostrar pra vocês aí. Rackzinho show de bola. Agora tá ficando show de bola, hein?
Então tá ficando tudo completo. Então o rack já tá instalado aí, ó, como vocês podem ver, tá quase finalizando aqui já. Estamos fazendo aí os últimos ajustes, né, dos canais, colocando nas posições certinhas as câmeras. Os balões, câmeras todas conectadas. Aqui também, ó, para fechar o kit da Intelbras, também já tá sendo colocado no break. Esse no break aí é o ATTIV700VA, tá bom? Para manter tudo ligado aí caso acabe a energia. Para finalizar a instalaçãozinha, show de bola então. Vou mostrar para vocês o monitor ali como é que tá instalado. E mais um pouquinho da obra então. E finalmente o rack fechado, né? Como você pode ver, ó, ele é bem espaçoso, comporta todos os equipamentos de forma tranquila. Aqui temos duas réguas, ó. Temos duas réguas ligadas aqui às fontes individuais, né? Como eu já falei para vocês. Em cima do VR, espaço suficiente para caber aqui de 32 canais. É, a bandejinha, até esqueci de falar para vocês, ela é ajustável. Então, como você pode ver aqui, ó, você pode subir ou descer para ganhar mais espaço ainda caso você precise, tá bom? E no break, aí ó, colocamos ele e sobrou espaço ainda tranquilo para trabalhar. Vou mostrar as câmeras para vocês lá agora. Aí pessoal, agora a gente já deu uma organizada aqui, né? Então o no-break já ficou ligado aqui no canto, a régua já tá com as fontes ligadas, todas eles ligadas ali no no-break, o aparelho já tá aqui tudo certinho, então já tá ligado na TV, né? Acho que eu mostrei pra vocês um cortezinho aí, senão eu já vou mostrar daqui a pouco. E aí tá aqui a tampa do aparelho então, né? Do rack. Ó, tão simples que até com uma mão eu consigo fechar ele aqui, ó. Travar ali, tá aí, ó. Hackzinho Intelbras, como eu disse, ele tem algumas furações aqui, tanto na frente, nas laterais, né, para manter ele bem ventilado. E tá aí, ó, um aparelho show de bola, bonitão, hein? Olha só, uma observação que eu fiz, um fator que me chamou muita atenção. É, como eu disse, aqui é um depósito de sucata, um depósito de reciclagem, né? É, são instalações diferentes, ambientes diferentes, mas o que, que me chamou a atenção? Ainda assim, por ser um lugar relativamente simples, sem muita movimentação, né? Não estamos falando aqui de nenhum escritório, onde tem um fluxo de pessoas muito grande, né? É, ainda assim, nessas condições, o cliente se preocupou em manter uma boa estética na sua instalação. Olha só que interessante. Então, para você ver que tem vários fatores que podem influenciar numa obra, né? Não só a parte estética, mas de qualidade também. Aqui, o cliente se preocupou em manter uma estética boa, né? Uma estética agradável aos olhos. Para você ver que isso é um fator importantíssimo também na sua instalação, né? Independente se é um escritório ou não, se é um local que vai ter fluxo de pessoas ou não, a estética é importantíssima e muitas pessoas levam isso a sério. E isso, inclusive, é uma dica nossa, né, da equipe CFP Clube. É para você sempre ser atencioso, uma atenção nesse lado da instalação nunca é demais. É muito legal para o cliente quando ele finaliza a obra, né? Quando tem a obra finalizada em sua residência, no seu comércio, né? E ele vê que teve um lado de preocupação também para o lado estético da obra, né? Não só para a qualidade de como que o filme foi passado, de qual material que foi utilizado, resolução de câmera e tudo mais, mas também da estética. Para você ficar com o escritório bem organizado, para os cabos ficarem bem passados, né? É um fator muito interessante também e um ponto muito positivo aí nessa instalação. Então esse é um fator que eu achei interessantíssimo e achei legal compartilhar com vocês esse ponto de vista. Jogo dos sete erros. O que você está percebendo de diferente do começo do vídeo para agora? Assim como toda boa obra, toda boa instalação, tivemos contratempos, exatamente. Aqui nós conseguimos detectar um problema em um balão. Tivemos também um problema numa fonte de alimentação e, claro, né, como toda boa obra, tem que surgir algum tipo de contratempo, e aqui não foi diferente, né? Por esse motivo a gente teve que adiar a obra, né? A gente teve que finalizar o dia sem se concluir e voltamos aqui um dia depois para conseguir finalizar. E aí nesse meio tempo aí eu fui cuidar, né, da minha beleza. Bom pessoal, brincadeiras à parte, a obra então já foi finalizada. Você viu aí os vídeos, tanto das câmeras, do ponto de instalação de cada uma delas, né? Do cabo passando, o pessoal refazendo ali alguns conectores. E claro, do mais importante, que é o foco desse vídeo aqui, do rack que a Intelbras mandou aqui pra gente, né? Então, no modo geral, a instalação aqui foi bem tranquila. Gostaria de agradecer aqui ao pessoal, né, que autorizou fazer as filmagens aqui na obra e mostrar pra vocês, né,
a nossa instalação e o rack então da Intelbras. Como você viu no rack, ele ficou super interessante, ficou super legalzinho, né? Ficou tudo muito bem guardado ali, ficou muito espaçoso também. Ele caberia facilmente um segundo DVR, por exemplo, ou então outra régua para mais câmeras se fosse necessário. Se tivesse mais cabo chegando para alimentar outras câmeras, também daria para fazer tranquilamente. É um rack grande, bonito, né? A aparência dele é toda aberta também, como eu disse, para fazer a entrada de ar no rack. E, novamente, eu gostaria de agradecer a Intelbras aí pela parceria. Disponibilizaram para a gente aqui, ó. Ganhamos essa camiseta aqui de presente para fazer as filmagens. E também o rack para fazer a instalação para vocês e mostrar. Então, novamente, Intelbras, muito obrigado, a gente agradece. Então é isso, pessoal. Obra finalizada, cliente satisfeito aqui com o serviço, tudo completo, tudo funcionando bonitinho, como vocês puderam ver aí, beleza? Tem o pessoal jogando bola ali que já acabou o expediente, já estão se divertindo. E é isso, então agradeço a sua atenção, espero que esse vídeo tenha te agradado aí. E mais uma vez agradeço aí a nossa parceira Intelbras, beleza, pessoal? Então é isso, vou ficando por aqui. Um grande abraço da equipe CFT Clube e até a próxima, valeu!